Há muitas dicas sobre como poupar combustível enquanto conduzimos. Por exemplo, há quem diga que para poupar nos combustíveis temos de andar devagar. Há muitos mitos. Vamos fazer um curso de condução eco-eficiente para descobrir se esses mitos são verdade ou mentira. Há, de facto, muitas teorias sobre como poupar combustível enquanto se conduz. Este carro está cheio de sensores ligados a um computador. Mede todos os consumos e o comportamento do carro segundo a segundo. Vamos tirar todas as dúvidas. António, este curso de ecoeficiência vai servir-me exatamente para quê? Numa primeira fase, vamos avaliar o seu estilo de condução e vamos medir o resultado. Se eu faço muitas asneiras ou não, em termos de alguma forma, em termos de consumo ou de emissões ou de utilização eficiente da energia do que o carro consome. Pela sua experiência, o português típico acha sempre que é o melhor condutor do mundo. É verdade. Não tem nada a aprender com ninguém. É verdade. Vamos ver então. O primeiro percurso foi feito sem qualquer indicação ou correção por parte do formador António Macedo. O computador foi registando todos os dados. Conduzi como tenho conduzido ao longo dos últimos 25 anos. António deixou-me fazer todas as asneiras em termos de consumo sem nenhum comentário. Que eu me lembre, nas aulas de condução nos anos 90, nunca ninguém ensinou a conduzir de forma económica. Pelos vistos, muitos de nós fomos acumulando erros atrás de erros. O resultado da primeira volta não foi famoso. Fizemos aqui um percurso de 7 km, com uma média de 16,5 km por hora, 6,7 litros aos 100. E as estrelinhas, pronto? As estrelinhas, o máximo são 5 estrelas, teve 2,5 na aceleração. E aqui no resultado geral, 48%. Vamos lá então ver onde é que se pode melhorar de facto na nossa condução. Vamos a isso. Todos os dados foram transformados em gráficos. António Macedo faz esta formação para empresas. Algumas pouparam milhares de euros em combustíveis depois de dar formação aos seus motoristas. Mas se as dicas resultam com profissionais, também resultam com particulares. Vamos à primeira. Estas linhas negras que aqui estão são picos de consumo instantâneo. Fez consumos na ordem dos 100 litros, ou dos 90, ou dos 80, em alguns casos de 40, 40, 40, 40, 30. Isso é assustador. Então como é que eu evito isso? Por exemplo, arrancando com o veículo, iniciando a marcha, sem usar o acelerador, que é possível. E vamos ver depois. A segunda dica é meter a mudança seguinte sempre antes das 2.000 rotações. No seu caso, atingiu várias vezes valores de 3.000. Portanto, sempre, gastei demais antes de cada mudança. Sim, sim. Ou seja, abriu muito a torneira para tirar o copo d'água. E se gosta de ouvir roncar o motor, esqueça. O que manda na poupança é mesmo o peso do pé. O acelerador deve ser usado com muita suavidade. Em alguns momentos, para o carro andar, basta estar a tocar com o pé. Nem é preciso carregar, é só tocar. E o mito de meter as mudanças em ponto morto nas descidas. Com os carros novos é justamente o contrário que deve fazer. Basta tirar o pé do acelerador que o carro passa a gastar zero. Por exemplo, descer em terceira, o carro aumenta um bocadinho a rotação, mas o motor está a dar voltas, a girar, mas não está a consumir combustível nenhum. Isso é verdade ou é mentira? Isto é verdade. Chama-se corte de alimentação. Outro truque é não ir atrás do carro da frente a acelerar e a travar constantemente. Ir andando devagarinho compensa e muito. Vamos a um caso prático. Duas carrinhas com estes sensores atravessaram a ponte 25 de Abril em plena hora de ponta. Uma das carrinhas o que fez foi, quando viu o fim da vila, parou e encostou-se ao carro da frente. Entretanto, o carro da frente andou e ela andou também. Aumentou um pouco a velocidade e parou logo a seguir novamente. E depois andou outra vez, aumentou a velocidade e parou. E depois andou mais um bocadinho e depois parou. E foi fazendo isto. Andando, isso é o dia-a-dia de muitos portugueses. De milhares. Sim. De milhares de portugueses. O resultado disto foram de 37 paragens, com os respectivos 37 arranques e com os respectivos 37 picos deste género ou parecidos. A outra carrinha teve um comportamento diferente. Começou a travar mais cedo. E, em vez de parar, conseguiu manter uma velocidade mais baixinha, mais afastado do último carro. E foi-se mantendo afastado, foi subindo a velocidade e descendo, mas em velocidades muito baixinhas. Normalmente em segunda, primeira,
mas a segunda sem tocar no acelerador, em que o carro só vai andar com o ralenti e por aí fora, e conseguiu parar apenas 7 vezes. Esta aqui teve um consumo que chegou próximo dos 20 litros ao 100, e a outra teve consumos que não chegou aos 10 litros ao 100, foi em volta de 9 litros ao 100. Portanto, é metade. Okay. É menos metade. Feita a radiografia, chegou a altura de pôr em prática o que aprendemos. Vamos voltar a fazer exatamente o mesmo percurso, mas agora com mais cuidado. Vamos ver quanto podemos poupar só tendo em atenção estes pormenores. Primeira coisa estranha, como é uma descida, a sugestão é arrancar em segunda. Mete em segunda, destrava o carro e quando ele ganha... Logo em segunda, isso para mim é uma novidade. Estamos a descer. Ok. Agora vai, pode acelerar em quarta. Aqui é mais barato do que em terceiro. Okay. E agora quando chegarmos aqui ao topo, onde vai o carro verde, é a descer. Então vamos passar para sexta já. Neste momento já posso para sexta? Sim, e não acelero. Sim, o carro soltou-se. Exatamente. Agora vamos pôr quinta, que é para travar um bocadinho. Ao travar um bocadinho, estamos a passar o consumo, fazer corte de alimentação. Está a zero. 46 km por hora. Portanto, neste momento não estou a consumir nada. Agora vamos meter segunda. Fundo. Então, continua a consumir nada. O que mais estranhei foi o passar para segunda sem acelerar na primeira e passar logo de terceira para quinta ou sexta, se a velocidade permitir. É um erro comum. É um bocado esticar as mudanças para aumentar a velocidade rapidamente, sem necessidade, porque às vezes temos que parar logo a seguir outra vez. Aprendi também que é possível estacionar e sair do estacionamento sem tocar uma única vez no acelerador, só usando a embreagem. Recordo que no primeiro percurso gastámos em média 6,7 litros aos 100, com uma condução, entre aspas, normal. Vamos aos resultados depois de perceber o que andei a fazer mal. Fiz os mesmos 17 km, gastando agora apenas 5 litros aos 100. Isto aqui, para alguém que não esteja muito preocupado com as poupanças, pode parecer que não é muito relevante, mas se pensarmos nisto no contexto de um ano inteiro, é relevante ou não? Quem trabalha em empresas, tem carro de empresa, gasta, faz uns 30 mil quilómetros por ano, 25, 30 mil, isto pode representar uma poupança na ordem dos quase 400 ou 500 euros por ano. Tanto? É, dá para fazer umas férias quase. Uma poupança de 20% em combustível. Feitas as contas, conduzir assim é o equivalente a ter um desconto de 25 cêntimos por litro. Voltando a analisar os gráficos, a conclusão é que se eu passar a conduzir assim e fizer 10 mil km por ano, vou poupar 195 euros. Na prática, estou a oferecer a mim próprio 4 depósitos de combustível por ano. Só com a dica que me deram sobre a gestão da caixa de velocidades, sei que posso poupar 195 euros por ano. Se calhar é uma boa altura para também avaliar a sua forma de condução. Jorge Guerreiro e Pedro Anderson. Siga.